Sabia que muitas pessoas, elas morreram porque ignoraram os alertas, os avisos. Infelizmente, tinha uma placa ali dizendo que era perigoso mergulhar naquela praia e a pessoa ignorou e morreu, perdeu a vida. Quantas não viram um alerta, um aviso no trânsito e elas sofreram um acidente. Entenda Deus trabalha avisando. Tudo que os nossos olhos estão vendo acontecer no mundo são avisos de Deus. Você percebe que o mundo não é mais o mesmo e não está voltando como era antes. Estamos ainda numa pandemia, agora uma guerra surge com uma força tão grande são sinais da volta do Senhor Jesus. Tantas tragédias que nós estamos acompanhando. É um ano pior do que o outro. Eu quero que você entenda. Deus está dando avisos. É hora de ficarmos alertas, vigilantes. Nós vamos começar a segunda etapa da noite da alma. Vai ser a noite do alerta. Convide seus familiares. Convide seus amigos. 19 e 30 vai ter um grande alerta da salvação. Nós vamos estar na antiga suburbana 4242 em Del Castilho e os nossos companheiros em todas as Universal. Eu tenho certeza que quem atentar para esse alerta vai se dar bem, vai realmente ter essa visão aberta acerca da salvação e da eternidade. Deus te abençoe. E até a próxima quarta-feira.